ia meano que lapa madani. Ca facilitador a comunidade a coma que ela amanatomela. Meano matamaga que lima natuva, epuire e toca nambet e tudo. Matamaga mamãe. Amkalakala kino panya masaidi saku tuona kwa niha eaka ya bursempulu ya 2021 koko nzikiri 2023 sakush entao ntoa na otwari ha makalelo a olima wiwa ovinyera hihano onalela we mulimeke mwalima kama kwathende yale muhisukeke munalima munuhia memmo makwatha yale ya ariki utela no manasi yale ya utelanaka entao na kumamo esurumo na veto ijolina tepa ukuma sawata. Vale kalai na muha humo vanonto e paroko kihira momiteiko wipili menushi. Inani vahato evantaje ni e pula enaru, enarua ntoa na miteiko irimemwe. No hamo miteiko dhotene. Honkuma mwetuto etaya henlipo tuwa ntoa nene niwina ankala kali lukuluku no hie matene no ya ematene ekinaku. No kwa havo huwa panelo na nlela winu limeke, limeke mata emoha moharu yeyo. Ate ya kala hun limaka emata emoha mohayo. Namona mpure luahu. Ntauto namona orela wahu vela vonu. Ntau vano etu mutarengi eti wawi mutu onakala no mpure lo. Etaya ena hala eniti. Ijo no hala iha kalalaka. Mento kino haka lala ntua na purushetu. Uriyewi orwa andhiakiha anlili haitula pamo. O que nós chamamos de landscape, que é uma diversidade de realidades, ok? Seja num distrito, seja numa província, e nós não podemos investir em projetos ou programas de forma homogénea num landscape. E o que aprendemos e temos trabalhado com o Banco Mundial, neste portfólio especificamente, é que há necessidade de intervir de formas diferentes, tendo em conta a especificidade ou realidade daquele landscape. E a promoção do desenvolvimento, pelo menos no que diz respeito a Moçambique, tem muito a ver com a melhoria da renda familiar. É uma espécie de balanço. Se nós formos olhar para a agricultura, neste caso o que nós medimos como sucesso foi o aumento de produtividade, primeiro. Esta produtividade resulta no aumento de produção. O aumento de produção resulta, com acesso ao mercado, num aumento do rendimento familiar. Se formos olhar para a redução do desmatamento, nós promovemos os sistemas agroflorestais, na Zambésia, em Cabo Delgado, o que aconteceu foi que estas comunidades deixaram de cortar árvores para ganhar dinheiro com a venda de lenha, passaram a ganhar dinheiro de outras formas, através dos sistemas que nós promovemos. Mais uma vez, o impacto é claro, estamos a falar do aumento de rendimento e estamos aqui a combater o principal problema de desenvolvimento em Moçambique, que eu acho que é a pobreza. Estamos a dizer que 50% dos moçambicanos vivem abaixo da linha da pobreza e a maioria destes vivem no meio rural e são os beneficiários das nossas iniciativas. No final do dia, se a gente olhar para o portfólio como um todo, no final do dia o objetivo principal é mesmo esse. Queremos combater a pobreza, promovendo o desenvolvimento de diferentes formas. Mas em todos os nossos programas, nós acabamos medindo o impacto do programa com esta geração de renda. Obviamente, com aumento de rendimento, a qualidade de vida das famílias melhora. Acesso à saúde, acesso à educação, uma melhor alimentação. Eu acho que o balanço no final do dia é positivo. Comecei o primeiro negócio. Estava a fazer o negócio de vender camarão. 5 anos a vender camarão, comprando camarão na Praia de Zalala, a vender em Quilimane. Mas depois apareceu um sonho, porque as pessoas que viviam comigo, que são meus tios, eles também tinham redes. Então, dali é quando entrei na pesca. Mas valeu a pena. Valeu a pena entrar na pesca. Na escola fui, não consegui nada, mas pelo menos agora consigo comer. Consigo comer com aquele serviço de pesca. Estou a empregar 172 pessoas.
72 pessoas que estão a trabalhar comigo, com 3 redes e 3 barcos. Pesca é arte, é serviço. Então não precisa incriminar, dizer que aquele pescador não sei o que lá, não. Pescador é igual como os senhores que são doutores. Porque todos nós, se fôssemos coisa doutor, ninguém podia ser pescador a matar peixe para vender para os doutores. Então, e serviço de pesca é muito bom, é muito bom. Os preços, eu ali na praia, é 400 meticais o quilo. Comecei a ver, por que é que eu não posso processar? Se eu é que estou a matar, depois trago o camarão, vendo o preço barato, depois as pessoas desenvolvem com o meu camarão. Por que é que eu não posso processar? Então, quando apareceu aqui energia, eu logo teve aquela vontade de processar o camarão. Quando primeira fase veio essa janela de mais peixe, eu fui concorrer. E, de verdade, o projeto foi aprovado. Já tinha ganhado 6 congeladores. Sim, 6. Ganhei 6 congeladores. Apesar do processamento ter suas despesas, mas pelo menos consigo ganhar 100 meticais cada caixinha. Se eu consigo processar 100 caixinhas, já tenho 10 mil meticais. É muito para mim. É muito para mim. Consigo alimentar a minha família. Então, para mim, vale a pena processar do que vender fresco. E o meu processamento, as pessoas gostam. E o meu camarão, e maneira que eu processo, e é de baixo para cima o mesmo tamanho. Sim, não é aquilo de misturar e pintar para enganar o cliente, não. Sim, não é por isso. Tenho mercado mesmo. Tenho mercado. O fato de as comunidades já terem facilidade de acesso ao mercado, meios de conservação do seu pescado, transporte dos centros de pesca para os mercados, isso faz com que as perdas pós-captura tendam a reduzir e, ao mesmo tempo, aquilo que é o valor da comercialização destes produtos seja cada vez maior. Anteriormente, nós víamos que as pessoas que trabalham no mar estavam mais preocupadas em extrair os recursos, mas agora já notamos a componente de acrescentar valor, garantindo sempre esta componente de sustentabilidade. Economia azul, em poucas palavras, nós diríamos que é o aumento de renda, o aumento daquilo que seria o produto nacional bruto da exploração dos recursos costeiros e recursos também do oceano. Engloba várias atividades, em que, na verdade, nós tentamos encontrar uma certa integração destas iniciativas, deixarmos de ter projetos que estavam a ser desenvolvidos de uma forma isolada e passamos a ter aqui uma ideia de projetos mais integrados. Seria eventualmente a pesca, a aquacultura, energias renováveis, o turismo costeiro e que, de facto, esperamos que este seja um sinal que Moçambique está a dar na perspectiva da necessidade de nós conservarmos aquilo que são os recursos existentes para que possamos garantir também que esses recursos durem por gerações vindouras. Neste momento, na verdade, queremos já utilizar o governo de Moçambique, está a procurar encontrar esta forma de financiamento de artes amigas do ambiente para fazer esta substituição. Portanto, pegando o programa Mais Peixe Sustentável, é possível encontrar outras formas alternativas de pesca que não sejam o arrasto. Então, na verdade, quando nós falamos do programa Mais Peixe Sustentável, estamos a dizer que ele é aberto para qualquer que seja a iniciativa no âmbito da cadeia de valor da pesca ou também no âmbito de negócios azuis para nós utilizarmos para aquilo que seja benéfico para o ambiente. Ao deitar os plásticos no mar, os peixes que estão lá no mar, quando comem aquele plástico,
quando pescam aqueles peixes, nós alimentamos com esses peixes, nós vamos ficar doentes, porque esses peixes comeram o lixo que nós deitamos no mar. Devemos saber onde é o lugar certo para colocar o lixo. O meu nome é Artemisia Inocci Machango. No Clube do Ambiente, até agora aprendi sobre literacia, numeracia, direitos de uma criança e do meio ambiente. Nas aulas sempre fazemos, ao começar fazemos as brincadeiras, depois das brincadeiras vamos começar as aulas, estudarmos bem, sempre a hora de entrar, não falha, é sempre 8 horas e a saída até as 10 horas. Gosto mesmo de brincar, aprender com as minhas amigas, colegas. E até agora não sabia o que devemos fazer para proteger o meio ambiente. Não sabia o que é o meio ambiente, mas até agora já sei o que é o meio ambiente. É importante para nós porque amanhã pode ser o nosso futuro. O meio ambiente pode ser o nosso futuro para o nosso bem. Eu sou criança. Tenho muitos direitos. Eu tenho o direito de ter uma educação entre outros. O envolvimento das comunidades é fundamental para garantir, digamos, o uso sustentável dos recursos naturais. Naturalmente que as comunidades dependem grandemente destes recursos, portanto têm todo o interesse em que estes recursos sejam renováveis e sejam sustentáveis, mas nem sempre têm tido a oportunidade de trabalhar nesse sentido. E nós trazemos, digamos, algum conhecimento e propostas inovadoras de utilização desses recursos de uma maneira, digamos, não destruidora, não é? Nestes últimos anos muita coisa se tem conseguido, não é? Nós já temos tido grandes avanços, há uma grande consciencialização ambiental a nível mundial, a nível do governo, a nível do país e a nível também da sociedade civil, especialmente a camada jovem. Portanto, isso é muito importante porque, havendo essa consciência ambiental, há a possibilidade de termos mudanças de ação, mudanças de comportamento que são muito importantes e cruciais para garantir a sustentabilidade dos nossos recursos naturais. As atividades principais que nós apoiamos têm a ver com a gestão das próprias áreas de conservação para garantir, portanto, que haja uma manutenção, uma monitoria da biodiversidade, uma preservação, um aumento dessa biodiversidade através de patrulhas, fiscalização, monitoria também, portanto, das várias espécies, habitats, do estado de conservação e do estado de proteção e também atividades ligadas às comunidades. Porque as comunidades têm que estar envolvidas nesta conservação dos seus recursos naturais. Portanto, há muita atividade de educação ambiental e não só. Também atividades relacionadas com o estabelecimento de pequenos projetos, de uso sustentável dos recursos. Portanto, cada vez mais estas iniciativas integradas são muito importantes. Vejamos, por exemplo, em relação aos recursos naturais, temos sinergias em relação ao turismo, em relação à agricultura, em relação ao desenvolvimento económico, em relação à educação. O nosso país tem uma grande área protegida. Nós temos cerca de 26% do país sob alguma forma de proteção. Portanto, todo esse estabelecimento dessa área protegida nos permite já termos ações importantes em relação à preservação desses recursos. Há muito mais para ser feito, mas já há bastante alcançado. A
I think what the Swedish embassy has tried to do together with the World Bank and FNDS has also been to take on a human-centered approach. So when we work with, we know that people in poverty depend on natural resources for their living. So this is also why we have promoted the GALS approach and the community-based approach when working with the World Bank to make sure that we work with the communities and the women. Sweden has a feminist foreign policy, so it's very important in all our work that it has a strong gender equality component and that we work on women's empowerment. So in this work in particular, we know that in the communities that the program is working and in Mozambique in general, women are often excluded from decision-making powers. And in the same time, women do a lot of the work in relation to these resources. So we cannot leave half of the population behind when working on these issues. When it comes to gender, in this part of Africa, it is a very clear fact that the people that use natural resources the most are women. They use natural resources in the context of the soil in agriculture, but also collecting the firewood, they collect the water. So anything that impacts natural resources is going to impact the way women use and their time, but also, unfortunately, it does impact the younger women in terms of being able to be educated. That's the reason why when one thinks about natural resources in the context of Mozambique, but in many countries in this sub-region, it really is also very much at the center, the issues of climate change, the issues of gender, and the issues of access, but then also at the same time, the issue of user rights. If a person has to cook, they have to drink water, they have to, you know, look after their family, telling them you can't do something is useless. It's about telling them how they can do something better and then making sure that you're not just telling them it's not a one-way street. They understand it. They want to do it. They have to own it. If they cannot cut what they were used to cutting before, what's the alternative you give to them? Is it viable? Is it something that they would choose as a community to use rather than we tell them? Making sure that the users of the natural resources are at the core of the whole planning process. Making sure that the government that's making policies are making policies that actually positively impact the resource, but also positively impact the users. And at the end of the day, it's also bringing the different players who are actually financing development partners, the government, and you know, even NGOs to make sure that they too are using their financing to the best and most efficacious purpose on the outcome of what you're trying to achieve. I think we're at a point and a crossroads right now where we don't have a choice but to do it and to do it right. So bringing all of these together is what we really mean by integrated. It's integrated all the way from the planning up to the implementation, the use, and then hopefully the outcome itself.